Olha, outra coisa eu vou fazer. Olha, gente, como nosso campus é bonito. Olha como nosso campus é bonito. A gente vou pra aula. Cadê o professor? Ah, tá ali. Vou pra aula, gente. Gente, eu vou ficar doida. Eu não tô entendendo. Duda, tu tá entendendo? Não. Nada. Gente. Blu, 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 blu. Vem. Vou pegar minha doce. Oi, bodinho. Oi, body. Hoje tá vindo uma gripe ali. Pega meu celular.